da letra do hino. Nesse caso, eu fiz só instrumental, né? Não fiz a letra dele. Foi só tocado. Eu nasci em Contagem, em Minas Gerais. A viola, desde 1979, eu comecei a aprender com violão, com viola. E, bom, de lá para cá, não consegui mais ficar livre dela. Eu toco um pouco de violão, de viola, de cavaquinho e alguns instrumentos de percussão eu consigo tocar alguma coisa. Nessa época, lá nos anos, né, de 1979, tinha um professor que ensinava meu irmão mais velho a tocar violão e eu, pirralho de 12 anos de idade, ficava ali interferindo. Porque eu sempre tive muita facilidade para decorar letras de música. Então eu ficava interferindo, ficava falando que estava errada a letra e etc. E aí, por vê-los começar a tocar, eu comecei a me interessar. Aí depois, mais uns 2 anos depois disso, eu comecei a pegar sozinho e levar a sério mesmo para tocar. Profissionalmente, só bem poucos anos que eu tenho tocado. Interessante essa pergunta. Interessante que o meu interesse pela viola, ele vem bem desde essa época, bem desde o início, eu aprendi a ver tocar violão e viola juntos. Então, posso dizer que comecei a aprender, né, os dois ao mesmo tempo. Mas aconteceu um fato muito interessante, porque exatamente nesse ano meu avô faleceu. E 25 anos depois, com um projeto Viola Urbana, com o lançamento do projeto Viola Urbana, eu resolvi fazer umas perguntas sobre o meu avô e descobri que ele tinha falecido em 79, quando eu comecei a aprender, e que meu avô tinha sido violeiro, coincidentemente. Então, já tinha uns 25 anos que eu tentava aprender e fui descobrir essa influência, que eu acredito seja influência, por causa do meu avô, sobre quem até escrevi um livro depois e etc. O livro chama João Pança. E é um livro onde eu recolhi pessoas falando sobre meu avô e publiquei essas respostas, esses depoimentos sobre meu avô. Inclusive, foi só durante a escritura, né, durante o processo desse livro, é que eu descobri que ele era violeiro. Até então, não sabia. Aí que eu fiquei sabendo. E da flor nasceu Maria, e da flor nasceu Maria, de Maria o Salvador. Pena Branca e Chavantinho foram muito importantes para esse trabalho que faz parte da minha carreira, chamado Pesquisa Viola Urbana, porque Pena Branca e Chavantinho foram os primeiros que, na expressão que eu gosto de usar, começaram a namorar a viola com a música popular brasileira, com a MPB. E sofreram muito por causa disso, porque, na época, no início de carreira deles, o pessoal da MPB falava que eles eram uma dupla caipira, então, que, portanto, não eram da MPB, e o pessoal dos caipiras falavam que eles tocavam MPB e que não podia também. Mas eles insistiram, até que conheceram Milton Nascimento e etc. O resto da história todo mundo sabe. Então, esse trabalho, eu faço uma homenagem muito grande à Pena Branca e Chavantinho por causa disso. Eles começaram a desbravar esse caminho que hoje é o tema desse trabalho. A pesquisa fala exatamente do uso da viola em outros segmentos da música, além do caipira, né, na música brasileira como um todo.
Eles são um exemplo de humildade, de sinceridade, de doçura, né? E eu acho que também por isso é um exemplo legal a ser seguido, e eu faço questão sempre de tocar as músicas no show, porque, além da coisa da viola com MPB, né, tem esse exemplo também de vida, de profissional e etc., né? Pena Branca, Saulo Laranjeira, Milton Nascimento, né? Realmente a primeira versão foi, vamos dizer assim, descoberta por Paulo Vanzolini e a letra de Antônio Xandó. E depois disso, como é uma música de domínio público, que os meus avós já tocavam e minha mãe cantava um pedacinho quando era pequeno, etc., vão mudando os pouquinhos, né? Cada um que canta aumenta um pouquinho. Acho que até o Davi Moura também fez a gravação. Mas é uma música maravilhosa, vai para ser sempre maravilhosa, né? Cheguei na beira do porto, onde as ondas se espalham. As garças dão meia volta e pousam na beira da praia. E o cuitelinho não gosta que o botão de rosa caia, ai, ai, ai. Despedida parentária, eu entrei no Mato Grosso, dei em terras paraguaias. Lá tinha revolução, enfrentei fortes batalhas. Saudade corta como o aço de navalha. O coração fica aflito, bate uma outra falha. E os olhos se enchem d'água. Então a vista se atrapalha. Ai, ai, ai. Bênção, Pena Branca e Chavantinho. Vou pegar seu retratinho, vou ponhar numa medalha. Com seu vestidinho branco e seu lenço de cambraia, vou pendurar bem no meu peito, onde o coração trabalha. Ai, ai, ai. Quando eu tive a ideia de fazer isso, eu estava montando um repertório para um espetáculo em 2004. Essa ideia, viola urbana, né? E aí eu pensei assim, puxa vida, mas o pessoal da música caipira, como será que eles vão aceitar isso? Qual vai ser a aceitação? Porque o jogo de palavras para a marca é muito interessante. As pessoas ouvem viola urbana, ligam a viola caipira e ficam, né, e já gravam facilmente. Mas não quer dizer que seja contrário à viola caipira, né? Essa urbana é uma homenagem de quem é da cidade, como eu, a homenagem que eu fiz à música caipira, à viola que é caipira, enfim, a viola de 10 cordas. E aí
pensando nisso durante a noite, eu comecei a pensar como que um caipira falaria. E essa saudação de um caipira, ela é um texto que está no primeiro CD, Pesquisa Viola Urbana, onde exatamente eu vou desenvolvendo isso. Que viola que é essa, né, caipira antiga e etc. A saudação do caipira é um texto declamado, e onde eu tento interpretar esse caipira, né, e como que eu gostaria que ele aceitasse, é óbvio. Um detalhe da viola urbana também é que, na época, eu via que era uma viola diferente. E aí eu fui ler várias coisas, uma delas eu vi um depoimento do Almir Sater, que, num livro da Rosa Nepomuceno, dizia: olha, eu não sou caipira, se vocês quiserem me chamar de caipira, tudo bem, é uma honra para mim, para ele, Almir Sater, e para mim também, para eu, João Araújo. Mas eu não sou caipira, porque eu não sei cuidar de cavalo, não sei cuidar de terra. Aí eu pensei, se o violeiro mais conhecido do Brasil não é caipira, ele é o quê? Só pode ser urbano. E o Sater exatamente toca a viola em vários outros estilos, além do caipira, né? Então, daí que nasceu essa ideia, junto com a saudação do caipira. Guimarães Rosa é uma coisa assim... Guimarães Rosa, já, todo mundo já sabe, ninguém gosta pouco do Guimarães Rosa. Ou não conhece, ou gosta muito, né? Guimarães Rosa tem essa coisa. A primeira vez que eu li um livro de Guimarães Rosa, eu tinha aproximadamente 13 anos de idade. Eu li o livro Sagarana, um livro de contos. Talvez seja o livro mais fácil de ler, aí já é uma dica para quem quiser ler Guimarães Rosa a partir de hoje. Comece com Sagarana. E, ao folhear, eu falava assim: uai, mas isso aqui é meu pai falando, é minha mãe falando, isso aqui é meu avô falando. E me apaixonei automaticamente. E todo mundo falando: mas você, tão novo, lendo essas coisas tão difíceis. Eu falo: mas isso aqui não é difícil, isso aqui é Cordisburgo. E acontece que Cordisburgo era exatamente a terra do meu avô, de quem eu já era extremamente fã, né, desde criança. E, enfim, aquele mundo de Cordisburgo que Guimarães Rosa tornou, né, mundial, ele era muito fácil para eu entender, né, era muito fácil para eu degustar aquilo. E aí, a partir daí, nunca mais larguei. Sim, aí em 2008 fazia, né, fez 100 anos que o Guimarães Rosa faleceu, né, que ele faleceu, desculpa, seria os 100 anos de nascimento dele, nasceu em 1908, então em 2008 seriam 100 anos de nascimento do Guimarães Rosa. E eu queria fazer alguma coisa por isso, eu já tinha umas ideias há muito tempo, chamei uns companheiros, o maestro Geraldo Viana e o Rodrigo Delage, tão malucos quanto eu, e resolvemos bancar uma produção de músicas que nós achávamos que tinham a ver com livros de Guimarães Rosa. E isso é uma coisa extremamente difícil de fazer, porque o leitor de Guimarães Rosa é um leitor com muito conhecimento. Então, se músicos chegassem falando sobre um trabalho sobre Guimarães Rosa, né, e tentando fazer como nós fizemos, era muito complicado. Então, até por ideia do Geraldo Viana, nós resolvemos chamar de Imaginário Rosiano, ou seja, é o como nós imaginamos que a música esteja ligada às obras de Guimarães Rosa. Aí pedimos, lógico, várias ajudas, teve participação especial do Rolando Boldrin, do Paulo Freire, do Theo Azevedo, e de um grande amigo de Cordisburgo, que eu considero que seja o maior conhecedor da obra de Guimarães Rosa, que tem o apelido de Brazinha, que é o Oswaldo, e ele vive em Cordisburgo e lê a obra constantemente, faz trabalhos em cima da obra. Então, o Brazinha ajudou a contextualizar as músicas que nós gravamos com os textos de Guimarães Rosa, para que a gente pudesse falar isso. Olha, a gente imagina que nesse texto aqui essa música tem a ver, e etc. E gravamos todo o CD, sim, um CD belíssimo, maravilhoso, o Imaginário Rosiano. Por causa dela eu sou rapaz, até capaz de trabalhar, e todos os dias, todas as noites capinar. Eu sou capim porque minha alma tá arada, rodeada, capinada com a coiçada dessa luz do teu olhar. Meu padrinho, eu brinco com ele de falar assim: seu Rolando, primeiro CD Pesquisa Viola Urbana foi gravado em 2004, terminado em 2005. Eu distribuí para todos os canais, todos os meios que eu podia saber. Em menos de 30 dias, eu estava nos estúdios da TV Cultura,
E o senhor Rolando Boldrin foi me receber, eu e a minha equipe na época, apertando a minha mão na entrada. Eu acho que isso é um bom hábito aqui da TV Cultura, né? Com certeza. E aquilo foi muito emocionante para mim. E ele me abriu o espaço. Imediatamente após o programa ter ido ao ar, eu já tinha site na internet, comecei a distribuir esse CD para as pessoas pelo Brasil inteiro, até hoje não parei. E me chamou várias outras vezes, assim, me chamou para outras gravações, para eventos dele, para quando ele foi homenageado pela Escola Pérola Negra, aqui em São Paulo. Ele foi homenageado e ele chamou quase cerca de 100 cantadores para estar na avenida com ele, para estar na avenida com ele. Então, era uma pessoa de uma generosidade ímpar. Esse imaginário rosiano que nós acabamos de falar, ele faz uma declamação do Grande Sertão Veredas, e, assim, é extremamente generoso. Corre o boato aqui de onde eu moro, que as mágoas que eu choro são mal pontinhadas. Que no capim mascavo do meu boi, a baba sempre foi santa e purificada. Diz que eu rumino desde menininho, fraco e mirradinho, a ração da estrada. Vou mastigando o mundo e ruminando, assim vou levando essa vida marvada. É que a viola fala alto no meu peito humano, e toda moda é um remédio pros grandes enganos. É que a viola fala alto no meu peito humano, e toda mágoa é um mistério fora desse plano. Todo aquele que só fala que eu não sei viver, chega lá em casa com uma visitinha, que no verso ou no reverso da vida inteirinha, há de encontrar-me num cateretê, há de encontrar-me num cateretê, se Deus quiser. Essa vida malvada. Um baile meu que envelheceu cantando, que ruminando dá pra ser feliz. Por isso eu vaguei no continente, e assim procurando a minha flor. É que a viola fala alto no meu peito. Chega em casa com uma visitinha, que no verso ou no reverso da vida inteirinha, há de encontrar-me num cateretê, há de encontrar-me num cateretê, se Deus quiser.
Então, o livro que eu escrevi sobre o meu avô foi uma grande descoberta. Eu tinha mandado o primeiro CD sobre a pesquisa da viola urbana para a fábrica e eu tinha que esperar 40, 50 dias até que ficasse pronto. Foi o primeiro, né, CD, foi um CD muito importante, assim. E eu sou muito ansioso. Então, eu falei, bom, acho que eu vou lá em Cordesburgo, vou ouvir algumas coisas sobre o meu avô, bateu uma saudade do meu avô, que eu não sabia o que, que era. E eu entrevistei minha mãe, entrevistei meu tio, e fui a Cordesburgo, fui entrevistando as pessoas. E era muito fácil, porque meu avô era muito palhaço. Meu avô falava muito palavrão, contava muita piada. Então, o ato de perguntar às pessoas sobre o meu avô me fazia dar muitas gargalhadas. Eu ria muito, era muito engraçado, muito divertido. Então, eu juntei essas histórias e fiquei com muito medo. Como que eu vou escrever um livro na terra de João Guimarães Rosa? E, com isso ficou engavetado, 1, 2, 3 anos, e eu colocava só para eu escutar, né? Para eu escutar e dar de novo as gargalhadas. Até que eu falei, poxa, mas será que não tem uma forma de eu escrever isso? As pessoas precisam conhecer esse velho, né? Eu era muito fã do meu avô, era um grande ídolo desde a infância. E aí resolvi arrumar uma forma, que era pegar o que as pessoas falaram, praticamente, sem mexer muito, e publicar. Então, eu publiquei 18 capítulos no livro João Pança, onde tem 18 pessoas falando sobre o meu avô. Eu apenas organizei e tal, a linguagem que eu ia usar, essas coisas todas, e escrevi um capítulo explicando, aí um capítulo meu mesmo, onde eu explico a minha relação com o meu avô e a confecção do livro. Como que eu tive coragem de escrever sobre um personagem de Cordesburgo? E foi uma felicidade muito grande, demorou 7 anos para ficar pronto. A minha carreira é de músico, enfim, é dentro da música, né? Não é de escritor. E a família ficou muito satisfeita, e é um grande personagem. João Pança foi um grande personagem, um grande violeiro. Sim, eu convivi com meu avô até os 12 anos de idade. E é o tipo de lembrança, assim, enquanto até essa idade, minha mãe sempre foi muito rígida, nós somos uma família de 4 homens, né, e minha mãe sempre foi muito rígida conosco. Enquanto nós não poderíamos falar um palavrãozinho que sequer, dos que até hoje se fala e se mostra na televisão, o meu avô contava as piadas mais escabrosas que podia imaginar. E a minha mãe não podia falar nada com ele, meu avô, o pai da minha mãe. E aí a gente já começava a rir, mas ele era realmente muito engraçado. A mensagem de alegria dele é que ficou, tanto que eu entrevistei pessoas em Cordesburgo, 25, 30 anos depois da morte dele, e a mensagem de alegria dele ficou. Então, é uma coisa muito marcante. Ah, rapaz, mas as piadas deles são difíceis de contar. Deixa eu ver se eu posso dizer. As piadas deles são muito pesadas, são meio pesadas. Bom, mas dá para contar. Inclusive, é um fato real, e foi contado em Cordesburgo por 5 ou 6 pessoas, com versões diferentes. Porque conta que meu avô também era extremamente, como que eu vou dizer, ele provocava as pessoas. Lá em Cordesburgo se diz, ele bulia demais com as pessoas. Né? Em Minas Gerais, a gente fala assim. Ou seja, se ele vinha alguma coisa numa pessoa, ele punha apelido, enfim, ele mexia com todo mundo, não deixava ninguém ficar quieto. E essa principal história do livro, da história do meu avô, consta que uma vez ele estava na beira de um rio, né, o Ribeirão do Onça, lá em Cordesburgo, que era um rio grande, hoje, infelizmente, é um ribeirãozinho, e ele estava do lado de lá do rio com mais alguns amigos que estavam trabalhando, enfim. Acredito que meu avô não estivesse trabalhando, não. Meu avô era meio malandrão mesmo, não gostava de arar terra, essas coisas, não. E aí vinham 3 mulheres do outro lado do rio. E nós estamos falando aqui dos anos 20, 30, quando não se usava assim, roupa de baixo. Mulher não usava roupa de baixo quase naquela época, não tinha costume. E, para atravessar o rio, ela levantava a saia até o joelho, até mais, né? Para atravessar o rio, enfim, era normal, para não molhar a saia. E aí vinham lá as mulheres abaixando, e o meu avô, muito maldoso, chamou os amigos, olha, vamos lá, vamos ver as meninas, as mulheres atravessando, né? Vamos ver que elas vão levantar a saia, a gente vai ficar olhando e tal. Cheio de má intenção. E só que elas vinham, quando chegaram mais ou menos na metade do rio, os amigos deles perceberam que a primeira mulher que vinha era a esposa do João Pança, era a minha avó.
E aí ele saiu gritando, abaixa, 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 mas aí não dava, porque o rio era muito grande, né? Era maravilhoso essa época que o rio era muito grande, dava para nadar, enfim, dava para pescar muito. E de lá, a mulher dele não ouvia, né? Até que ela ouvia, os amigos falaram, não, deixa, você chamou para ver, agora a gente vai ver, vai ser da sua esposa. Então, essa foi uma coisa assim, que foi a hora que o João Pança, que mexia com todo mundo, ele foi, né, ele levou a pior na história, né? E aí todo mundo repete. Hoje, crianças de 10, de 15 anos em Quartzburg repetem essa história do dia do João Pança e a travessia do rio lá. Sim, é um projeto futuro. Na verdade, ele já está pronto, porque, graças a Deus, eu parei de tocar na noite, como a gente fala, né? Mas, quando eu tocava na noite, eu ficava indignado com muitas coisas, com o tratamento, com o pouco, né, teor artístico que tinha na coisa. Eu sempre dizia, tocar na noite é você estar no lugar errado. As pessoas estão ali para namorar, para comer, e você está fazendo música, né? Então, você está no lugar errado. E eu, para poder me aliviar um pouco, eu chegava em casa e escrevia as crônicas dos principais capítulos que eu passava, né, na noite, sobretudo as principais raivas, vamos falar a verdade. E aí guardei isso, né, para um tempo, um dia quero publicar ainda essas histórias, porque eram histórias que eu escrevia em humor, né, em humor meio, não vou dizer humor negro, mas em humor cinza, pode-se dizer assim, sobre as histórias que eu passava, né, e que tantos músicos ainda passam no Brasil, né, tem muito músico bom na noite, alguns deles a gente até tocam na banda comigo, alguns, e etc. Mas não é a situação legal, né, de tocar em bar, em restaurante, essas coisas. E aí eu vivi isso muito até 2004, aí depois, com o trabalho da pesquisa viola urbana, eu comecei a tocar em grandes palcos, né, em praças públicas, etc. Era uma outra temática. Mas guardei, está guardado, um dia ainda vou publicar, sim, A Vida Fácil do Músico da Noite. Essa, coincidentemente, foi uma música feita antes do trabalho Pesquisa Viola Urbana, mas já está dando essa dica. Nós falamos aqui muito de Quartzburgo, né? Era esse menino, eu morava na cidade, não era do interior, mas todas as férias, final de semana, eu estava sempre indo a Quartzburgo, que era a minha referência de interior. Então, era esse menino da cidade que depois eu vi que tinha a ver com a Pesquisa Viola Urbana e dessa questão da viola na música popular brasileira. Daí que fizemos, né, que eu fiz O Menino da Cidade. Do que nem vivi, eu sou boi preso em mata burro, desesperado pra sair. Quando ouvi o toque do berrante, o murmúrio da boiada é pra juntar ou pra partir. E se uma viola responder ao choro que eu primeiro fiz, seu coração estremecer, desculpe, mas não sou feliz. Todo menino da cidade, do mato não sabe o que diz, feita história que eu vou contar, vai varava madrugar. Dá pra gente dormir feliz. Se não nasci lá no sertão, meu coração sabe sentir cheiro de roça pelo ar, café que acabou de sair, terra molhada vai chover,
estrume a terra vai parir. E eu na rede da varanda amei o sonho e amei o acorda sem ter pressa de dormir. Do mato não sabe o que diz. Feita história que a avó contava e varava a madrugada pra gente dormir feliz. Laia, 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 laia. São, na carreira, são 8 CDs, 1 livro e 2 DVDs. Então, rapaz, esse número eu faço um pouco de brincadeira, mas um pouco de maneira didática. Nas apresentações, eu falo muito viola, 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 viola. E a gente sabe que tem pessoas que nem percebem que uma viola possa ser diferente de um violão. Né? Os dois instrumentos nasceram muito juntos, desde que vieram lá de Portugal, enfim, desde que quando foram para Portugal, eles vieram com caminhos muito paralelos. Então, de maneira um pouco didática, um pouco de brincadeira, eu homenageio, né, a viola famosa é um segmento da pesquisa viola urbana. A pesquisa é dividida em segmentos. Então, são pontos onde eu vou tratando de como que a viola influenciou a música popular brasileira, a música brasileira. E a parte mais famosa dessa história é exatamente que a gente deve muito ao Almir Sater, né, que, por causa das novelas, enfim, da atuação dele na televisão, ele ficou extremamente famoso, o violeiro mais famoso do Brasil. E, por exemplo, a música de Renato Teixeira, Romaria, é uma música que, um pouco antes do fenômeno Sater, vamos dizer assim, ela invadiu todos os lares por causa da força do rádio, com Elis Regina cantando. E aí o Brasil todo cantou Sou Caipira, Pirapora. Então são músicas extremamente importantes para quem trabalha com viola, com música brasileira de raiz, porque eles abriram caminhos. Né? E, curiosamente, o Sater toca viola, mas ele nunca faz questão de falar sobre viola, grava também com violões, e etc. O Renato Teixeira não toca viola. E eu incluí no número também, bem interessante, um outro violeiro que pouca gente sabe que começou como violeiro, que é o Zé Ramalho. Começou como violeiro na banda do Alceu Valença, lá nos anos 70, no Show Vivo, Voa Danado para Catende. Eu também gosto de dizer o seguinte, que isso não é da minha época, né? É um trabalho de pesquisa que me faz descobrir isso, jamais vi, enfim. Então eu faço esse número, inclusive no violão, até para as pessoas, quando estão ouvindo, vendo o show, possam perceber a diferença de sonoridade, né? A viola tem 10 cordas, normalmente de aço, o violão tem 6 cordas, normalmente essas cordas são de nylon, a sonoridade é diferente, e eu homenageio esses violeiros, né, que não têm tanto compromisso com a viola, mas que são extremamente importantes. O repertório, a carreira deles abriu um espaço para violeiros no Brasil inteiro. Então, é uma homenagem para eles e uma forma mais didática de tocar esse segmento, que é o segmento da viola famosa. Ando devagar, porque já tive pressa e trago esse sorriso, porque já chorei demais. Hoje me sinto mais forte, mais feliz. Quem sabe eu só levo a certeza de que muito pouco sei, que nada sei. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso chuva pra florir. Penso que cumprir a vida seja simplesmente compreender a marcha, ir tocando em frente.
Como um velho boiadeiro levando a boiada, eu vou levando os dias. Pela longa estrada eu vou, estrada eu sou. Conhecer as manhãs e as manhãs, o sabor das massas e das maçãs. É preciso amor pra poder pulsar, é preciso paz pra poder sorrir, é preciso chuva pra florir. Todo mundo ama um dia, todo mundo chora. Um dia a gente chega, no outro vai embora. Cada um de nós compõe a sua história e cada ser em si carrega o dom de ser capaz de ser feliz. Não tem pé nem cabeça, não tem ninguém que mereça, não tem coração que esqueça, não tem jeito mesmo. Não tem dó no peito, não tem nem talvez ter feito o que você me fez. Desapareça, cresça e desapareça. Não dá pé, não tem pé nem cabeça, não tem ninguém que mereça, não tem coração que esqueça, não tem pé, não tem cabeça. Não dá pé, não é direito, não foi nada, eu não fiz nada disso. E você fez um bicho de sete cabeças, bicho de sete cabeças.
dá pé, não tem pé nem cabeça. Não tem ninguém que mereça, não tem coração que esqueça. Não tem pé, não tem cabeça, não dá pé, não é direito. Não foi nada, eu não fiz nada disso e você fez um bicho de sete cabeças. Bicho de sete cabeças, bicho de sete cabeças. Tavinho Moura, eu considero que seja um gênio das composições, das harmonizações. E o Tavinho Moura é um grande exemplo dessa viola, que não é a viola caipira, porque ele utiliza muito bem os arranjos de viola em outros tipos de canções, de composições, ao mesmo tempo que a gente deve também muito ao Tavinho essa busca das coisas, né, no interior, das formas, né, de folclore, e aí ele fazendo adaptações e regravações, trazendo para a gente. Eu, por exemplo, por causa dessa minha relação mais urbana, eu conheci Folia de Reis quando eu ouvi Cálix Bento, que era uma música que o Tavinho fez uma adaptação folclórica e que o Milton Nascimento gravou. E acredito que muita gente no Brasil, porque essas tradições, infelizmente, estão se perdendo um pouco, venham a conhecer Folia de Reis, Marujada, né, Catupês, Fandangos, ou seja, coisas folclóricas, manifestações folclóricas maravilhosas do Brasil, só venham a conhecer graças a esses compositores, a esses artistas, como Tavinho Moura, como Caetano Veloso, que vão lá no interior, aprendem e trazem as versões. E, então, o Tavinho é um artista, além de um grande artista, um gênio, muito importante para a viola nesse sentido, trazer coisas maravilhosas para a viola. Então, essa coletânea que eu faço, para começar, que eu sempre evito as palavras em outra língua, né? Então, eu não é um pupurri, porque nós não estamos na França, e não é um medley, porque nós não estamos nos Estados Unidos. Mas é uma coletânea, ou em bom mineirês seria uma juntada, de músicas que tenham a ver com essa coisa, de artistas urbanos, ou seja, artistas que moram em grandes cidades, nomes conhecidos, que vão ao interior, aprendem lá as músicas de manifestações folclóricas e trazem isso para o grande público. Isso é de um valor muito grande para a viola, porque o povo urbano, né, pode ter contato, por exemplo, com Folia de Reis, Catupês, Marujadas, Fandangos, né? Então, eu juntei algumas manifestações folclóricas adaptadas por Tavinho Moura, por Milton Nascimento, por Carlinhos Brown, né? Enfim, no trabalho todo tem essa. E essa coletânea folclórica é isso, são cantigas de Folia de Reis, Marujada e de Congado, misturadas em uma faixa só, juntadas em uma faixa só. Vamos nela? Essa aqui é Minas Gerais. Deus salve o oratório, ó Deus salve o oratório, onde Deus fez a morada, ai meu Deus, onde Deus fez a morada, de Jessé nasceu a vara, de Jessé nasceu a vara. Salvador, oh, yeah.
festejar. Temos canto, viola, alegria, nós queremos é festejar. Quem me ensinou a nadar, quem me ensinou a nadar, foi marinheiro, foi os peixinhos do mar. Foi marinheiro, ô marinheiro, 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 sim. Foi que ensinou a nadar, marinheiro, sim. Foi o tombo do navio, marinheiro, sim. Foi o balanço do mar, marinheiro, só lá vem, lá vem. Ô marinheiro, só como ele vem fazer, ô marinheiro, só todo de branco, ô marinheiro, só com seu bonezinho, ô marinheiro, só lá vem, lá vem. Ô marinheiro, só como ele vem fazer, ô marinheiro, só todo de branco, ô marinheiro. Com seu bonezinho, o marinheiro só, o marinheiro, marinheiro, marinheiro só, que ensinou a nadar, marinheiro só, ou foi o tombo do navio, marinheiro só, ou foi o balanço do mar, o marinheiro só, lá vem, lá vem, o marinheiro só, como ele vem faceiro, o marinheiro só, todo de branco, o marinheiro só, com seu bonezinho, o marinheiro só, lá vem, lá vem, o marinheiro só, como ele vem faceiro, o marinheiro só, todo de branco, o marinheiro. Com seu bonezinho, o marinheiro só, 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 o marinheiro só. Olha, a gente costuma dar uma puxada para a brasa, né? A brasa para a nossa sardinha, mas realmente, fora o Almir Sater, que é um grande tocador de viola, embora não se comprometa com a viola, e que é do Mato Grosso, né? O mais famoso, eu diria que, historicamente, assim, Minas Gerais está bem colocado em termos de viola. Assim. Eu respeito muito o seu Renato Andrade, falecido Renato Andrade, que já ouvi muitos falarem que foi o maior, né? O Renato Andrade também tem essa coisa, porque ele tinha uma performance meio caipira, mas, ao mesmo tempo, ele entrava ao palco, né, subiu ao palco de terno e tocava música clássica na viola. Né? Até tive a oportunidade de gravar um CD com 10 tocadores de várias regiões do Brasil, 10 regiões diferentes do Brasil, que é o Viola Brasileira em Concerto, em homenagem ao seu Renato Andrade, mineiro, né, e que foi realmente um fenômeno que eu respeito muito. Eu respeito muito o Tião Carreiro pela reviravolta que o Tião Carreiro deu na música de viola, que a gente ouve até hoje. Né? Muita gente é chamada a tocar viola e toca viola hoje, muitas orquestras são formadas, graças ao fenômeno, vamos dizer assim, Tião Carreiro, coincidentemente também é um mineiro, mas que revolucionou. Ele inventou um novo toque de viola, que ele chamou de pagode de viola. Não tem a ver com o pagode samba, é um pagode de viola. Até, aproveitando, né, a característica tão cultural, pagode, na verdade, é uma palavra que significa reunião de pessoas para cantar e dançar e para serem felizes, enfim, para ter alguma manifestação cultural. Então, o Tião Carreiro foi muito feliz nisso, ao colocar o nome de pagode num ritmo, e esse ritmo é muito seguido até hoje. Então, quantas pessoas, quantos violeiros foram beneficiados por isso? Eu disse de Pena Branca e Chavantinho também, que são, né, os dois violeiros, dos quais eu fui buscar essa coisa de namorar a viola com outros ritmos, né, dessa mistura. E, enfim, a lista é enorme. Esses são os que já viajaram, né, fora do combinado. Viajaram fora do combinado é uma expressão do seu Rolando. Só que o seu Rolando também foi violeiro, começou a carreira como violeiro, e ele era o boy da dupla Boy e Formiga. E eu brinco muito com ele, né? Falo, oh, boy, e aí, você não toca mais viola, você é um ex-violeiro e tal. Mas, com certeza, né, o seu Rolando é um violeiro que eu mais respeito. Assim. Ele brinca de falar que eu sou o violeiro preferido dele no show, e eu digo que ele é o meu violeiro preferido, o seu Rolando Boldrin. Acredite ser em mãos que abraçam os sons de uma viola,
Mas quem realmente da viola acorda o som é o coração. É o coração. Se o coração abraça o bojo de uma viola, como quem abraça o corpo de uma amada, só nesse abraço sempre tem. Tem nesse abraço nascer de poesias, canções. Tem alegrias e saudade. Tem nesse abraço nascer de sons, poemas, canções, alegrias, saudades. E o violeiro que abraça com coração a viola desperta por onde passa as mais pungentes histórias, bons sentimentos da vida, com alegrias tão soltas, de lembranças não vividas, por saudades tão intensas, com sentimentos da vida, com alegrias tão soltas, de saudades não vividas, por lembranças tão intensas. E assim vão nascer mais canções de abraçar corações nessa roda da vida. E assim vão nascer mais canções de abraçar corações numa roda da vida.